estamos num dos melhores pontos de Itaipuaçu, pertinho da praia. Olha, ali de cima, naquela varanda ali que vocês estão vendo, dá para ver o mar. E eu estou aqui pertinho do vasto comércio da Rua 1. E olha, até aqui perto dessa propriedade tem um monte de comércio, porque eu tô no Jardim Atlântico Oeste, próximo à Rua 1, aqui em Itaipuaçu, próximo à praia. E essa casa que a gente vai mostrar tem essa varanda ali, realmente. Mas é uma casa linear. É uma casa linear. Ali no segundo andar tem só uma saleta com aquele varandão lindo que a gente vai conhecer daqui a pouco. Aliás, eu acho que essa saleta dava para fazer até uma salinha de TV, por que não? A casa tem piscina? Tem uma piscina maravilhosa de alvenaria. Vocês vão ver. Tô falando de uma casa com 3 quartos e uma suíte maravilhosa. Gente, e que suíte master é essa, hein? Simplesmente um luxo. Agora, luxo também é economizar a luz. Porque essa casa vai fazer você economizar na conta de luz, porque tem energia fotovoltaica. É sensacional. Uma churrasqueira sensacional, com uma linda área gourmet. E olha, vamos parar de falar e vamos conhecer esse imóvel. Vamos lá. Ah, antes de entrar na casa, eu preciso falar do tamanho dessa entrada aqui, olha. Um portão eletrônico já instalado, onde você pode guardar aqui tranquilamente 2 carros cobertos, mais 2 carros aqui. E olha só o espaço. Quantos carros você consegue colocar nesse local aqui? Dá para colocar tranquilamente uns 7, 8 carros, não é verdade? Depende do motorista. Você é bom motorista? Quantos carros você acha que dá aqui nessa propriedade? Dá muito carro. Agora vamos conhecer essa casa maravilhosa. Vamos lá, eu já vou destacar aqui a entrada. Essa parte aqui da entrada, super elegante, amadeirado, não é verdade? Uma porta linda com o pé direito duplo. É um detalhezinho que a gente tem que mostrar aqui a porta, né? Porque parece até porta invisível. Vamos lá, vamos entrar na casa. Bom, eu já vou começar mostrando para vocês. Deixa eu fechar essa porta aqui. Essa escada aqui, gente, olha só esse guarda-corpo aqui, lindo, maravilhoso. Essa escada leva a gente para um segundo andar. Vamos conhecer esse segundo andar logo? Vamos lá, vamos conhecer. Esse segundo andar é, na verdade, uma sala íntima. Eu quero destacar essa parede aqui. Olha que parede bonita. Aquele lustre ali. O detalhe na iluminação. Né? Isso aqui é pé direito duplo. É muito bonito, realmente. Olha só essa salinha aqui. Eu acho que a intenção do proprietário com esse sofá era realmente fazer uma sala de televisão, porque dá para fazer. Eu tenho aqui uma salinha íntima, que você pode botar aqui um aparador com portas de retratos. E olha só como que é o que eu falei, porque aqui tem entrada para televisão, gente. Olha só, tá vendo? Tem entrada para televisão. Aqui deveria ser uma televisão e o sofá de televisão. Hoje está ventando. Então, olha só, vem comigo aqui conhecer essa varanda. Lembra que eu falei da vista para o mar? Olha a vista que eu tenho para o mar, pessoal. Olha que coisa sensacional. A orla de Itaipuaçu está aqui, ó, na minha frente. Já pensou você ver o mar da varanda da sua casa? Então essa casa pode ser sua. Vai chamando os corretores da Cavaleiro Imóveis aí, que essa casa deverá ser sua. Olha só, gente. Então aqui eu tenho uma provável sala de televisão, ou o que você quiser fazer. Vamos conhecer o resto da casa. Bom, então aqui, ó, eu vou mostrar essa sala para vocês. É uma sala bem ampla, realmente, né? Eu tenho alguns detalhes nessa sala. Esse painel planejado para essa sala, né, que é claro que vai ficar. Eu tenho esse espaço aqui embaixo da escada. Eu sugeria colocar aqui uma adega. Olha só como é que esse espaço aqui embaixo da escada dá para você botar uma adega. Né? O que que você colocaria debaixo da escada? Diz para mim. Eu tenho aqui, olha, esses detalhes aqui que vão ficar na casa, obviamente. Bom, antes da gente conhecer os quartos, eu quero mostrar para vocês. Olha só, olha que piscina. Daqui a pouco a gente vai ver a piscina. Essa sala aqui, ela tem um conceito integrado, né, de integração com a área gourmet. E que área gourmet? Mas vamos falar dessa cozinha. Antes de mostrar a área gourmet, primeiro que é uma cozinha planejada. Eu tenho coifa, eu tenho fogão, eu tenho forno, eu tenho armários embutidos na parte de baixo. Olha só, os armários embutidos aqui na parte de baixo.
maravilhoso. Também eu tenho aqui do lado da pia, né, os armários embutidos. E, gente, armário embutido também aqui na parte de cima. Botar micro-ondas, botar fritadeira elétrica. E você pode colocar, olha só, uma dispensa, gente, escondidinha, para você guardar as tuas compras do mês aqui nessa dispensa. Olha que bacana, né? Fechou? Ninguém viu a bagunça. Maravilhoso, não é verdade? Agora, antes da gente conhecer a área gourmet, vamos conhecer os quartos desse imóvel. Bom, gente, agora vamos conhecer o seguinte, vamos conhecer o banheiro. Primeiro que eu estou no corredor. Esse corredor tem essa iluminação bacana. Eu tenho aqui esse banheiro. Olha só o banheiro bem planejado, com armários embutidos, né? Na verdade, um armário embaixo da pia, prateleiras, esse espelhão. Olha o detalhe do nicho e do revestimento na parede. E esse chuveiro? Imagina a pressão desse chuveiro. Agora, olha só, eu tenho aqui outro quarto. O quarto tem essa bancada que você pode fazer home office, que você pode botar as suas coisas. Tem essa parte aqui já para você botar a cama. Eu tenho um armário planejado no quarto e eu tenho essa iluminação. Muito chique, não é verdade? Agora eu preciso mostrar para vocês outro quarto, que são três quartos aqui na parte de baixo e um na parte de cima, como eu já mostrei. Olha só esse quarto aqui, gente, com essas prateleiras embutidas, esse armário embutido, com a televisão já aqui para você colocar, né? É ou não é um charme? E essas luminárias? Um charme que dá o toque, não é verdade? Agora, olha só, o que dá o toque mesmo é essa suíte, gente. Olha só que suíte maravilhosa. Aliás, eu vou abrir aqui as cortinas para você ter uma noção. Porque essa casa, ela é centro de terreno. Tem do lado esquerdo e do lado direito ligação com a área de lazer e com a entrada principal. E esse espelho aqui é um luxo, não é verdade? Mulherada gosta, né? Aqui, ó, dá para você colocar, ó, tem essa cadeira aqui, dá para você colocar as suas joias aqui, as suas bijuterias, né? É maravilhoso. E eu tenho também um closet, gente, olha só esse closet aqui. Olha só, que closet bacana. Não, esse closet dá para você guardar tudo, né? E olha que banheiro é esse, gente. Isso é uma suíte presidencial. Eu tenho aqui, ó, né, essa pia maravilhosa e essa hidromassagem. Olha só, essa hidromassagem para você curtir bons momentos com esse chuveirão, ó. Imagina a pressão disso aqui, né? Esse espelhão aqui é ou não é maravilhoso? É um sonho, né? É um luxo aqui em Itaipuaçu. Não, eu preciso entrar aqui, gente. Olha só isso aqui. De um lado você coloca, né, as roupas da esposa e do outro lado do marido. Ou melhor, desse lado e desse lado a roupa da esposa e o marido essa partezinha aqui, porque o marido tem menos roupa. Geralmente a mulherada tem mais roupa do que o homem, né? E tem que ser assim mesmo. Gente, olha só agora a área da alegria, né? O cantinho do churrasco. Olha só, eu vou começar aqui. Olha que bacana isso aqui. Aliás, está passando até um vídeo da Cavaleiro Imóveis aqui, não é verdade? Está passando um vídeo da Cavaleiro Imóveis aqui, né? Isso aqui é ou não é uma maravilha? Olha só essa quantidade de armário aqui para você guardar. Dá para você guardar tudo aqui, né? Tem armário embutido embaixo, tem essas gavetas aqui embaixo, olha só. Tem essas gavetas em cima. É sensacional, de fato, esse... Olha, eu só penso... O que você pensa quando você vê uma área dessa? A televisão ali, ela é exatamente onde ela tem que ficar. Uma churrasqueira maravilhosa, iluminação. Ah, eu tenho aqui um lavabo, ó, para atender as suas visitas, né? E eu tenho aqui, eu tenho esse pergolado aqui que está estendendo a área gourmet para cá, que te protege da chuva, né? Se chover, você está aqui. Se não chover, ele também tem a luz do sol que penetra nele. Ou seja, é muito bem planejado tudo isso aqui na área gourmet. Agora, isso aqui, gente, não é uma piscina comum, né? Isso aqui é uma super piscina de alvenaria. Eu tenho aqui, ó, uma parte mais rasa com a praia. Não, isso aqui não é nem uma prainha, porque isso aqui é um praião, não é verdade? Com essa... É exatamente isso aqui, ó. Ó, eu tenho ali a área de serviço, né? Área de serviço escondidinha para não dar trabalho, para não mostrar bagunça.
para os teus convidados. E olha só, o que vocês fariam aqui nessa parte? Vocês acham que falta alguma coisa? Eu tenho mais um quartinho ali, ó. Aquele quartinho ali dá até para fazer uma sauna. Eu faria uma sauna aqui nesse quartinho aqui da bomba da piscina. Agora, e essa piscina? Olha só, ela está no nível certo. Sensacional. A gente está falando de uma casa perto da orla de Itaipuaçu, dá para ir andando, perto do comércio da Rua 1, tem de tudo aqui em Itaipuaçu, um vasto comércio, num dos pontos mais nobres da região aqui. Tô falando de uma casa com 3 quartos, uma suíte, tem mais um cômodo na parte de cima com um varandão, que dá para você fazer aquela sala de TV ou home office, ou o que você quiser, sala de jogos, o que você quiser, com essa área gourmet maravilhosa. O que você tem que fazer agora? Chamar o corretor. Porque aqui eu só penso em ficar na piscina e na churrasqueira. E você? Quando você vê uma casa como essa, o que você pensa? Comenta aí, a gente quer saber. A gente quer interagir com você. Chama o nosso corretor e pede para conhecer pessoalmente esse imóvel. E não deixe de seguir a Cavaleiro Imóveis no Instagram, curtir o nosso Facebook, se inscrever no nosso canal no YouTube e ativar o sininho para receber essa e todas as notificações. Vem aqui para Itaipuaçu, vem para Maricá, que é tudo de bom.